O melhor da festa é a porta, como ela se abre, né? Quando a gente desce, pronto, começa. A adrenalina acho que dura uns 10 minutos. Eu falo assim, meu Deus do céu, isso não é coisa de gente, não. Se você quer que eu participe dessa palhaçada aqui... Eu preciso trabalhar de doméstica, mas aonde você mora? Me dá uma chance, patroa, eu não sei, eu não tenho endereço. Porque aqui dentro só vai ficar quem quer lutar por uma moradia digna. Só vai ficar quem tem respeito. Não adianta você ficar sentado e falar assim, não, ó, mas a casa vai vir. Não vai.